Assim, ó. Opa! Dá aí, Gotinho. Bravo, Gotinho. Dá aí a porta. Dá aí, bravo, rapaz. Bravo, Gotinho. Dá aí. Dá aí, Gotinho. Dá aí, bravo. Dá aí, Gotinho. Bravo, Gotinho. Dá aí. Dá aí, rapaz. Bravo. Bravo, Gotinho. Dá aí a porta. Dá aí a porta. Dá aí. Daj port, bravo, bravo, sedi, sedi, sedi lepo, sedi, ajde, sedi, hop, sedi, sedi dole, bravo, bravo pas, bravo.